Fala rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre o eFootball Points, o eFootball Points, que é a nova moeda aí do PES. Acho que vocês não tá escutando alguns passarinhos cantando aí no vídeo, não tem muito o que fazer. Tô gravando vídeo bem cedo para vocês aqui, 6 horas da manhã. Para manter todos vocês informados, então peço que vocês deixem um like de vocês. Nesse vídeo aqui eu vou falar tudo sobre os The Football Points, que é a nova moeda do jogo. Parece que a Konami fez uma aí para se elogiar, né, rapaziada? Essa moeda aqui basicamente ela, ela não vai substituir as MyClub Coins. Mas ela vai ser uma moeda que, com o nosso esforço dentro do jogo, a gente vai ter um retorno. Com essas, com essas moedinhas para a gente conseguir reforçar o nosso elenco é, então o jogo vai deixar de ser tanto pay to win digamos assim nem sempre né é, comprar jogadores gastando dinheiro da vida real vai trazer retorno dentro do jogo não é só isso mas sim é, faz diferença né galera então com o azer football points a gente vai ter chance de competir é, reforçar o nosso elenco, comprar coisas para o time, né? Através do nosso esforço jogando o PES 2021 e isso é muito bacana, tá, galera? É algo que vai motivar a comunidade a jogar. A Konami, na minha opinião, acertou em cheio nessa daí. É, muitas vezes a gente mete o pau na Konami aqui no canal quando eles erram e quando acertam a gente tem que elogiar também. Bom, vamos começar a falar tudo sobre o futebol points, então e mostrar para vocês como vai funcionar. Vocês estão vendo que no meu bônus diário eu já ganhei as moedinhas do eFootball do, do Points, né? Que são as moedas do eFootball aí, ganhei 300 moedas é, Nesse meu bônus de login diário vocês vão ganhar também quando entrar Porque aqui eu vou falar como que a gente faz para conseguir essas moedas E também vou falar é, basicamente sobre é, como elas funcionam, né? Bom, vamos lá Então aqui, entrei na minha caixa de entrada, vamos ver o que a gente tem Ó, Eu tenho um bônus diário de 300 eFootball Points, como já estava escrito lá um de bala especial e mais 10 mil e futebol é points se liguem só que da hora a grande novidade está aqui a grande novidade está aqui na loja do myclub a gente tem conquistas do myclub caixa de entrada e loja myclub se liguem só na nova loja então entrei aqui em loja do myclub a gente tem moedas né Comprar moedas não é o que a gente quer. A gente já tem as moedinhas do nosso clube ali. E aqui, ó, pontos e futebol. Você pode gastar pontos e futebol para obter itens. Para fazer isso é necessário vincular sua economia de primeiro. Já vinculei minha economia D. Para vincular a Konami D é muito fácil, é só entrar no site da Konami, eu vou deixar o primeiro link da descrição nesse vídeo para vocês vincularem a Konami D. Vocês vão clicar lá em registrar, e vocês vão colocar os dados da PSN de vocês e tudo mais ou do Xbox Live, ou até mesmo do celular, porque isso aqui serve para todas as plataformas. Vinculou, vai entrar aqui no no My Club de vocês, né, e vão em pontos do eFootball. Tá? É muito simples para vincular com a nome D. Aí a gente tem pra comprar e gastar nossas moedinhas. Porra, velho. Que da hora, mano. Na, na boa mesmo, velho. Que da hora. Mano, assim, vocês vão, vão curtir, entrar pela primeira vez que não tô curtindo aqui, né? É... Desculpa o palavrão, rapaziada. Eu não tenho a questão de falar palavrão nos vídeos, mas escapou. Era o hype do momento. Então aqui, a gente tem jogadores para comprar uniformes e preparadores. É a primeira vez que eu tô vendo isso, tanto que eu dei até uma procurada aqui no vídeo, tá? A gente clica aqui em jogadores a gente tem pontos do eFootball. Eu tenho 10.300 pontos do eFootball. Para comprar um Lewandowski especial, 1.500 pontos de futebol. Comprar um pirulão na massa, 26.500. Velho, da hora isso daqui, hein, mano? 26.500 eu compro o Rivaldo. É, vai terminar essa, essa campanha aqui em 181 dias. Então tem que farmar pontos para contratar esses caras aí. Não sabemos ainda a dificuldade que vai ser para farmar os pontos. Se vai ser fácil, se não vai. É, se vai ser muito difícil, mas futuramente eu trago um vídeo ensinando a farmar bastante mais Clube Coins. A gente vai ter que ir atrás para descobrir. Beleza, aqui em uniformes, galera, a gente pode comprar uniformes especiais. Como esse do Barça, que na minha opinião é um dos uniformes mais bonitos do Barça. né? Esse aqui da, com patrocínio da Unicef muito animal esse uniforme aqui, mas eu não vou gastar minhas moedas aqui agora. Meus de futebol, é, meus pontos de futebol, né? Aqui a gente tem preparador de habilidade para comprar Preparador de posição. Eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar 500 para testar, né? Talvez eu me arrependa, mas vamos lá, preparador de habilidade, tá? Vou comprar 5 aqui, só para ver uma coisa. Ah, não tá vinculado a minha conta MD? Como não? Eu joguei o futebol na da última vez, galera. Uh, você precisa concordar com os termos. Ah. Enfim, bom, depois eu vou ver exatamente como que eu faço pra vincular aqui Porque ela já era vinculada, mas é só ler que, é que eu vou conseguir No MyClub você pode, tá, beleza, beleza Eu vou me vincular agora Tá pedindo é, pra acessar esse token aqui, esse token ah, Tá, bom, galera, eu vou ver isso com calma depois, tá, rapaziada eu, se vocês pedirem nos comentários, eu até faço um vídeo ensinando como que faz para vincular tudo isso daqui, tá? Mas basicamente é isso. Eu acho que com essa moeda aqui a gente pode comprar... É, cada vez que a gente for comprar esses preparadores de habilidade, a gente vai gastar 500 futebol Points. E eu acho que dá para comprar várias vezes, tá, galera? É, basicamente é isso. Essa loja com certeza vai atualizando com o tempo. É, esses jogadores vão entrar na loja, vão saindo, né? E assim, cara... Isso aqui vai depender... Totalmente do esforço de vocês para conseguir essas moedas é, não, não vai ser que nem as MyClub Coins que a gente tem que ficar comprando né? é, Para conseguir contratar os jogadores em destaque Bom, e os Iconic Moments também né rapaziada Bom, então um resumão aqui sobre como vai funcionar a loja E como vai funcionar as moedas de MyClub tá? Basicamente a gente vai ganhar as eFootball Points com login diário é, assistindo aí o eFootball Pro, competição profissional de pés, e jogando o Match Day. O Match Day, quando tiver o, o eFootball Open, que no caso vai começar hoje, dia 7 do 12, é, a gente jogando o Match Day, que abre às 2 da tarde e vai até às até 19 horas, é, das 14 às 19, jogando o Match Day, a gente vai farmar eFootball Points para conseguir trocar pelas premiações. E a gente pode jogar, a gente pode vincular a nossa Konami D é, no celular, por exemplo. Quem joga no mobile aí, tá? Pode jogar no mobile e no Play, por exemplo, tá rapaziada? Vocês estão jogando no mobile e jogaram o Match Day ali no dia. As moedas vão entrar na conta de vocês, se vocês vincularem na Konami D, tá? Ah, se você vincular a conta de vocês na Konami D do celular e do Play, se vocês jogam no Play ou no celular, tanto faz. Vocês vão farmar eh, futebol Points para conta de vocês. Então ela sempre vai ficar entrando na conta de vocês. Vocês vão escolher se vão gastar no celular ou se vão gastar no Play, digamos assim, ou até mesmo no Xbox. Dá para vincular entre todas essas plataformas e ir farmando quando vocês jogam o Match Day. Acho que o Match Day vai ser uma das maneiras mais fáceis de farmar os futebol Points, tá? Então, eh, fiquem ligados. Eu vou trazer um vídeo sobre me ensinando a farmar Football Points. Aqui nesse vídeo eu queria apresentar para vocês... A moeda, expliquei como ela funciona e queria apresentar para vocês a nossa nova loja do MyClub, que agora tá aqui. Vai depender absolutamente do esforço de cada um para conseguir comprar jogadores, uniformes e preparadores. Beleza, meus craques? Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo aqui. Lembrando que para vincular com o Nome D eu vou deixar o link para fazer para vincular na, na, aqui no topo da descrição do vídeo. Entra na descrição do vídeo, já clica ali para poder vincular. Ah, eu tentei acessar aqui é, o site para vincular a minha Konami D e má notícia, estava fora do ar o site. Acho que tem muita gente acessando, então ficou fora do ar, mas acredito que em, que em breve vai voltar. E é isso, galera. Muito obrigado para quem assistiu o vídeo até o final. Deixem um likezinho nesse vídeo, compartilhem com os amigos de vocês para a gente passar essa informação adiante. Beleza, meus craques? Um grande abraço a todos. Então, até o próximo vídeo e valeu!